Fala, turminha, beleza? Tudo bem com vocês? Turminha, seguinte, videozinho rápido, dica. Tô com uma Outlander aqui no fundo, beleza? Uma bichona. Reclamação do cliente, da cliente, barulho de motor, tá? A gente tava já com a pulga atrás da orelha, preocupada, tá? E nós também, por quê? Um barulho típico de motor, tec, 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 barulho típico de válvula, um barulho típico de falta de lubrificação, tá? Porque às vezes na aceleração, você acelerando, o barulho tec, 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 e até sumia. Daí você ia cair na aceleração, começava de novo o barulho, tec, tec, tec. Essa Outlander 2014 não tem regulagem de válvula, tá? E eu vou virar a câmera aqui e eu vou mostrar para vocês o diagnóstico dessa Outlander. Qual que era o defeito, tá? Defeito simples, rapidinho nós resolvemos, sanamos o defeito da cliente, a cliente ficou satisfeita e eu vou deixar essa dica para vocês, beleza? Mas antes de deixar essa dica, deixa o like, se inscreva no nosso canal. Vamos fazer que as visualizações do canal aumentem, turma, esse ano 2025. Ajuda nós aí, que vocês não vão perder com isso, beleza? Todo mundo só tem a ganhar. Então deixa o like, se inscreva e compartilhe nossos vídeos. Valeu! Turma, eu não consigo, eu tenho que dar um geral na oficina, tá? Vamos lá, só para mostrar aqui o seguinte, essa Outlander aqui, a cliente, uma vez nós trocamos o óleo dela, depois que funcionamos, nós escutamos um tec, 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 daí nós conversamos com a cliente, nós estávamos trocando, fazendo uma troca de óleo rápida, e ela falou, Fernando, tem esse barulho aqui de motor, não sei o que, tal, tal, eu falei, nós precisamos investigar esse barulho para ver certinho o que que é, tá? E eu não vou conseguir mostrar para vocês porque eu já solucionei o problema, tá? Eu já solucionei o problema. Era um barulho típico de vela, tá? Era típico de vela esse barulho. E o que acontece, turma? Eu comecei a diagnosticar, porque ela veio aqui preocupada e que ia precisar abrir motor, cabeçote. Era um barulho típico de cabeçote, sabe? Você funcionava o carro dava uma esquentadinha, começava tec, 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 tec. Parecia tucho que descarregava. E aqui o que acontece, turma? Eu comecei a analisar, recebi o carro, comecei a analisar, tirei esse tampão para escutar, tirei esse tampão e a hora que eu comecei a investigar daqui, investigar de lá, eu ia até tirar as velas para verificar cilindro, alguma coisa lá por dentro, se via alguma coisinha, tá? Que era um barulho chato, um barulho metálico, estranho, tá? Daí o que acontece? Com o carro funcionando, eu vim aqui, apoiei e vi, tava aqui montado, né? Assim, ó. Tava assim montado e eu coloquei a mão aqui, normal, sem nada. A hora que eu coloquei a mão nessa vela aqui, a vela tava fazendo toque, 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 toque. Parecia um bico pulsando aqui, ó. Ficava toque, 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 nessa bobina. Coloquei nessa, normal. Coloquei nessa, normal. Voltei nessa e ficava aqui, ó, toque, toque, toque. Parecia aquela válvula do canister aquela válvula do canister da linha GM, tá? Do Onix. Aquele barulho, tec, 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 tec. Um barulho chato, tá? E às vezes aumentava na aceleração, na marcha lenta. E nós já tava ficando meio de cabelo em pé, porque a cliente queria resolver esse problema, e mandando mensagem para nós, tal, tal. E até que nós agendamos esse carro e deu tudo isso que eu falei para vocês. Daí o que eu fiz aqui, turma? Daí a hora que eu tirei aqui, ó, tirei a bobina, o que eu identifiquei? Tá vendo essa bobina aqui, ó, tudo queimada? Olha aqui, ó. Tá vendo essa bobina tudo queimada? Essa aqui, ó. Essa aqui, ó, tá vendo? Essa aqui, ó, pretinha, normal. E essa aqui queimada, olha a diferença. O que vocês sabem o que é isso? Acontece bastante isso aqui na linha Honda, tá? Na linha Honda Fit acontece bastante disso, tá? Porém, quando chega aqui, não chega fazendo barulho de motor igual tava fazendo esse, tá? E eu vou passar pra vocês. Não desesperar, tá? Esse aqui era simples. Não quer dizer que se você tiver com algum barulho aí, mas investiga isso. Possa ser que seja isso, tá? Opa! Essa vela aqui, ó, essa vela que tava no primeiro cilindro, tá vendo? Normal. Essa vela aqui, ó, eu já limpei. Essa vela aqui tava no segundo cilindro. E o que acontece com essa vela? Ela estava solta, tá? Essa vela tava solta. Eu peguei a chave, a hora que eu tirei isso aqui, eu falei, opa, então nós temos um problema de vela. A hora que eu tirei a chave, coloquei a chave lá, dei duas rosqueadas e já puxei com o cabinho aqui, ó, tá? E essa vela tava tudo cheio de fuligem, tá? Cheia de fuligem, cheia de óleo, tá? Eu já até dei uma limpada nela, tá? E qual que era o defeito do carro, turma? Qual que era o defeito do carro? Uma vela solta, tá? Mandei mensagem para cliente, falei para ela que ia precisar abrir o motor, entendeu?
Mas não, aqui nós somos honestos. Daí o que acontece? O que eu vou fazer? Como que essa vela já tá com desgaste excessivo aqui, ó. Ó, já foi batida essa vela aqui, ó. Tá vendo? Olha o desgaste da ponta dessa vela aqui, ó. Olha essa aqui. Tá? Então nós vamos pegar o código certo dessa vela, que eu acredito que não é essa aqui. E nós vamos colocar um joguinho de vela já para garantir a mão de obra do diagnóstico, tá? Como que esse carro aqui, ele veio para diagnóstico, nós cobra diagnóstico, tá? E como que nós removemos as velas para analisar, nós passamos para cliente, tá? E já vai ser feita a substituição de vela, olha aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó. Vai ser feita a substituição de velas e vai estar resolvido o problema barulho de motor na Outlander. Essa cliente estava já preocupada que nós fosse precisar abrir esse motor por algum problema de motor. O barulho parecia falta de lubrificação, entucho batendo, tá? Mas graças a Deus não era. Vai chegar o joguinho de vela, eu já vou mostrar para vocês o funcionamento dela. Então aqui na Pajero, turma, ó, na Pajero, olha aqui, ó o joguinho de vela que estava, ó, um joguinho de vela convencional. Porém, o que que nós pede aqui, ó, Pajero Outlander, ó, FR6EI, tá? Já usa a vela de irídio, ó, tá? Já usa uma vela equipada de irídio, tá? Que é a convencional, a comum para esse carro, tá bom? E aqui tá usando uma vela sem ser irídio, tá? Então nós já vamos colocar a vela correta pro carro. O Leonardo já tá torqueando e nós já vamos encerrar também esse aqui. Velinha de irídio. Todas as velas é bom torquear com um torquímetro, né? E as velas de irídio ela não recebe um torque alto igual recebe as velas convencionais. A vela de irídio recebe geralmente 17 N, 20 N no máximo, e as velas convencionais 25. Então vamos colocar 17 aí e 25 aqui. Toda vez que você fizer isso, você retorna lá e confere rosca por rosca. Torqueia de novo, sem puxar, você só vai ver o estralinho dele. É sempre bom você sempre fazer isso aí. Isso, aí uma por uma de novo. Isso aí, garoto. É isso aí, turma. Pajerinho, nova de novo, sem maiores intercorrências. Beleza? Funcionando. Velinha, sem barulho de motor. Nós não vamos precisar mexer mais a fundo. O carro já vai embora. Cliente satisfeita, eu satisfeito. E mostrei essa dica pra vocês. Dá uma verificada, tá? Dependendo do barulho que tá fazendo o motor, sabe? Aquele barulho que você vê que é um barulho certinho de batida quando o cilindro tá mexendo. É, já. Se acelerar o carro fazia. Diminuía. Vocês gostaram do som, né? Beleza? Aqui era a vela solta. Beleza? Agradecer a todos. Valeu. Até o próximo vídeo, próxima dica. Tamo junto.